Pelé o Pelé e, e o Maradona não há esse tipo de comparação porque Pelé jogou quatro copas e ganhou três um dado muito importante o Maradona era muito vistoso quando jogava chamava muito a atenção muito mais visível do que Pelé Pelé era mais inteligente, era mais inteligente entendia mais o jogo